E aí, galera, beleza? Vamos começar uma livezinha aqui. Tô testando umas coisas novas aí que eu fiz. Vamos ver se vai dar certo. Ah, beleza. Deixa eu tirar aqui. Fechou, vamos lá, galera. Eu vou fazer uma torre aqui e depois eu vou pôr online, hein? Vamos ver como que a gente se sai aí. Hoje eu vou zerar com o Peacemaker. Peacemaker não, vou zerar com o Miniman. Ele é bom com o Kung Lao, dá pra fazer uns setupzinhos da hora com ele. Ah, deixa eu fazer o seguinte, eu vou iniciar a gravação aqui. Então eu vou deixar essa tela aqui só pra fazer a gravação com ele. Deixa eu começar de novo aqui. Eu espero que não trave, hein? Ah, eu não fiz, cara. Deixa eu fazer aqui rapidinho. Espera aí, um segundinho. Ué, será que não salvou? Calma aí, galera.
Após libertar a ampulheta e me tornar guardião do tempo, minha próxima tarefa era reiniciar a história. Sem estar preso ao passado, eu estava livre para criar a nova era. E com contenção e humildade... Fechou, vamos lá, galera. Começar aqui a livezinha, então. Agora é assim, hein? Vou iniciar a livezinha aqui, galera. Não sei se tá saindo som, acho que agora tá saindo, hein? Então eu vou fazer primeiro a torre ali com o Omni-Man, pra seguir uma série que eu tô fazendo aí das torres no Very Hard. E depois que eu terminar a torre aí, a gente vai pro online, beleza? Então eu vou mutar aqui pra mim e pra fazer a gravação também. Enquanto eu jogo aqui no online, eu vou... na live eu vou gravar também. Fechou, galera? Tamo junto. Ficar impressionado?
combate ou pegadinha? Filhas podem dar boas criadas. Criadas? Infame! Você vai morrer. Round one. Fight!
Matheus, beleza? Cara, cadeira top. Eu tô só gravando um vídeo aqui, que eu tô fazendo, depois eu vou fazer como um vídeo lá, zerando a torre. Aí a gente já joga umas partidas online, cara. E aí, tá saindo som ou não? Deixa eu ver aqui. Som teste. Som ou não? Ah, tá saindo sim. É porque eu tô gravando um vídeo, Matheus. Daqui a pouquinho, ó, eu já... Beleza? Deixa eu terminar de gravar o vídeo aqui, que depois eu vou editar essa parte aqui e colocar só as partes da luta na torre. E depois eu já pego umas partidas online, cara. A internet ficou boa, consegui configurar o OBS. Tô fazendo algumas coisinhas ainda. Comprei a cadeira e vou comprar o hitbox depois, cara. É, então, eu consegui configurar aqui. Agora vai ficar bom. Tô com o headset também. Agora vai ficar show de bola a transmissão, cara.
Kanan jamais abandonará o trono. Vou destruir você, a sua irmã e o trono. Fight.
Som, teste, teste som. Som, teste, teste som. Puta, cara, tá saindo um som aqui, tá dando um eco. Omni-Man. Kum Lao. Omni-Man. Scorpion. Serei o exemplo que você falhou em ser pro Mark. Você não ousaria. Round one. Fight! O que faz uma réplica minha aqui? O nome Angstrom Levy faz algum sentido para você? Hurry!
Fight! Sub-Zero. Seu poder não é páreo pra minha magia. Ah, é? Vamos ver quando eu te decepar. Round 1. Fight. Passando vergonha. Round 2. Fight! Tanya, Serena. Qual é o sentido em proteger um monstro? Round 1, fight. Round 2. Fight. Thank you.
Sobreviva e você será meu brinquedo. Final round. Fight. Sonya Blade. Os reinos não precisam de outro conquistador. Vai mudar de ideia quando eu subir ao poder. Round one. Fight. Round two. Fight. Espécie. Brutality. Omni-Man wins. Nitala. Chameleon. Seu povo condena o meu à morte. Extermínios são bons filtros genéticos. Round one, fight. Thank you.
Você está passando vergonha. Round 2. Fight! Tarde demais para salvar o dia, babaca. Quem disse que vim aqui para isso? Opa! Se fode aí. Round 1. Fight! Antigravidade! Coisa horrorosa! Campo de força! Igre! Explosão! Essa é a minha praia! Round 2. Fight! Peacemaker wins. Ah, droga. Cecil mandou você atrás de mim? Só se Cecil for código pra Amanda Waller. Peraí. Que é isso? Round 1. Fight! Explosão!
Provei meu ponto. Brutality. Omni-Man wins. Sub-Zero. Cyrax. Você vai apanhar até mijar granizo de sangue. Uma ameaça pomposa que jamais vai cumprir. O frio não me detém, nem mesmo no espaço. Todos têm uma fraqueza. Eu vou achar a sua. Round one. Fight. Yeah!
você não é Viltrumina. Round 2. Fight! Você vai pagar por insultar o general. Não incomoda servir alguém que usa você como escudo? Round 1. Final round. Fight!
Não! Você vai pagar por insultar o general. Não incomoda servir alguém que usa você como escudo? Round one. Fight! O que faz uma réplica minha aqui? O nome Angstrom Levy faz algum sentido para você? Round 1.
fugir deste mundo a pó. Final round. Fight. O que faz uma réplica minha aqui? O nome é Angstrom. Round 1. Fight. O que faz uma réplica minha aqui? O nome Angstrom Levi faz algum sentido para você? Round 1. Fight! Pensei que fosse mais forte. Round 2. Fight.
Finish him. Os reinos são meus agora. Omni-Man wins. Shang Tsung, Quan Chi. Eu estudei você. Você tem algumas fraquezas. Você não viverá a ponto de explorá-las. Round 1. Fight! Pensei que fosse mais forte. Final round. Fight. Desesperado para triunfar, o titã Shang Tsung me tirou da minha linha do tempo para desafiar Liu Kang. Ele acreditava que um Viltrumita traria vantagem no combate. Shang Tsung tinha razão, é claro, mas ele estava cego pela ambição e não considerou que minha real lealdade era ao Império Viltrum. Na minha linha do tempo, minha missão de pacificar a Terra para Viltrum estava incompleta. Então pensei que poderia me redimir com uma nova linha do tempo.
novos reinos, novas espécies, tudo seria nosso. Por alguns anos, anexar reinos satisfez a fome do Império pela conquista. Mas o meu povo tem ótima memória. Eu sabia que, cedo ou tarde, voltaríamos à nossa linha do tempo, à Terra, para concluir a missão original. Só espero que meu filho tenha conseguido se preparar. Teste som. Teste som. Teste som. Som. Teste som. Teste som. Som. Teste som. Teste som, testando som. Teste som, testando som. Som, teste, teste som. Teste som, testando som. Som, teste, teste som. Teste som, testando som. Figurative and literal, standing in opposition to the God that I have risen to, can cause you harm in the physical as well as mystical. While praying on the vices that I gotta be this position to. Flawless victory, my record's solid gold. But if we got a common foe, he gotta go. I'm down the road. Full contact, been well versed in combat. Violence, we stick around now. This fight here is the soundtrack. Just takes a simple bit of pride instead of difference in society. Teste de som, testando som. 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 Ô galera, tem alguma coisinha aqui que tá dando eco, preciso corrigir isso daqui. É só esse detalhezinho pra live ficar perfeita. Ô galera, tem alguma coisinha aqui que tá dando eco, preciso corrigir isso daqui. É só esse detalhezinho pra live ficar perfeita.
Ô, galera, eu vou encerrar aqui. Vou só corrigir isso daqui. Eu tô achando que tá acontecendo o seguinte. Eu tô com o microfone novo que eu comprei aqui. Então eu tô achando que tá saindo o som do microfone e o som do microfone do notebook. Então ele tá dando eco. Aí eu acho que eu tenho que desabilitar um dos dois. Como eu tô usando o headset, eu vou deixar do headset. Eu vou ter que desligar. Se for isso daí, eu vou ter que desligar o do notebook e deixar só um. Pode ver que tá dando eco. Eu tava transmitindo aquela hora lá, tentei colocar músicas, coisa e tal. Só que depois que eu fui ouvir minha live aqui, que eu vi que tá dando eco pra caramba. Coloquei uns sisteminhas de som aqui. Tô tentando acertar essa questão do áudio. Essa é o mais complicado que tá sendo pra mim. Ó. Eu vou encerrar aqui. Depois a gente volta, tá bom?